Rocha vem com o time agora. Vai Samuel descendo, já trabalha Samuel Gago, vai na calça do boi. Estaca o treino na cela do Samuel. Vai pra baixo, é pra Pugo agora pra fazer valer. Olha o boi. Vai ele agora, vai descendo, Ivan Vieira já trabalha, vai na calça do boi, vem voltando, vem do lado, Serafim vem do... Ivan montando média polo, representação de Itabaiana, Sergipe. Vai pra parte, Ivan Vieira, vai no boi, leve da caca. Em Betinho, boi voltando. Vai do descendo agora, já trabalha Eduardo Serafim, vai na calça do boi. Em nome do Valdo, Ivan 90, equipe do Aras 90. Montando a Aruana, passa a volta do, já controlou do. Vai descendo, leve da caca. Olha o boi. Atenção, Beto Coceira, dá uma chegadinha cá no, na secretaria, ok, Beto? A chegadinha na secretaria, ok, Beto? Vai, Cãozinho descendo agora, trabalha Cãozinho, montando Fly Corona Fit, vem Nelson Pinto agora. O Fly Corona Fit na pista, na cela do José Clã Rocha. Olha o boi. Vai lá, já vai descendo agora, já trabalha Betinho. Bora lá pra passar, Beto, pra passar, Betinho já prepara Nelson Pinto pra voltar, Nelson voltando. Betinho Boi que volta agora. Vai descendo, Betinho Boi já trabalha, Betinho. Passa a volta, Betinho Boi já controla, vi Nelson Pinto voltando agora. Vai pra faixa, Betinho vai no Boi, leve da caca. Olha o Boi. E posteridade de BP Ranch. É Simão Dias, Sergipe. Vai descendo, Ivan Vieira já trabalha, vai no Boi, já vai descendo, Nelson Pinto trabalha, tio Nelson. O DJ Fit LM. Vai pra faixa, Nelson Pinto. Dois autorizou, já desce ele, trabalha Eduardo Serafim montando a Aruana. Tudo descendo agora em nome do deputado Valdevan 90. Vai pra faixa, Eduardo Serafim. Valeu, boi. A nova modalidade aí no campeonato, Alva, teremos a categoria Pente Rossi. Você que tem o seu Pente Rossi, traga pra ser o campeão no campeonato Alva. Vai Betinho descendo, vai no boi, Betinho Boi. Olha o boi. O Samuel descendo agora, já trabalha, vai no boi. Vem José Clã Rocha voltando, Cãozinho. Estaca o treino na cela do Samuel. Já passa a volta, controlou. Vai pra faixa, pra Puga, acredita Samuel. Vai no boi, leve não deu. Vai Cãozinho descendo agora, já trabalha, vai no boi. Foi na contramão pra ele, boi dificultando do. Vem começando mais uma rodada do. Vem do. Vai Cãozinho descendo agora, montando Fly Corona Fit. Passa a volta, controlou Cãozinho. Vai pra faixa, José Clã Rocha. Valeu, boi. Alô, Robert Freitas. Mandando um abraço também para o Robert Freitas. Aquele abraço. Lá vai Eduardo Serafim, vai do Vai Coquinho agora, vai Coco agora, o Aras 90. Em nome do deputado Valdevan 90, do Montana Aruana, vai ele. Vem Betinho Bui. Passa a volta do, já controlou. Vai pra faixa, Eduardo Serafim, vai no boi, leve da carga. Olha o boi. Vem na rodada. Vai o cavaleiro Betinho Boi descendo agora, vai na grande vestida, Betinho. Montando roxa, tá, gente, passa a volta agora, controlou Betinho Boi. Vai descendo, leve da carga. Ele trabalha José Clã Rocha. Vai montando o Fly Corona Fit, vem do pra começar mais uma rodada, Eduardo Serafim vem agora do. Vai descendo o Cãozinho, acredita, vai no boi, leve da carga. Zero. Autoriza para a sua vertida, vai 17, vai Betinho Boi, vai montando roxa, tarde, tá, equipe que representa as qualidades. Vem do voltando, acredita Betinho, tem que confirmar para se consagrar campeão, vai para a faixa, trava na canhota. Zero. Vai na sua vertida, vai do, vai montando a Aruana, equipe que representa as 90 e as 06, que desfila, se confirmar, se consagra campeão. Acredita do, tem que se consagrar, tem que confirmar, vai para a faixa, leva o boi da carga. Valeu, boi.